Olá, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou Thalita Montiel e hoje eu vou mostrar um corretivo, este aqui. Dá para ver? É um corretivo da Natura, o Una, que eu tenho usado e tenho amado. Na verdade, eu usava ele quando ele era o Aquarela e agora saiu de linha o Aquarela e a gente tem só o Una. Nessa semana eu testei ele para ter as minhas impressões, se realmente está igual ao outro ou não. Algumas coisas eu senti que mudou, outras melhoraram, outras nem tanto. E eu vou passar tudo aqui nesse vídeo. Eu resolvi fazer de uma forma assim, eu vou fazendo perguntas e respondendo, que são as dúvidas que eu teria caso eu ficasse interessada em comprar. Primeira coisa que eu quero falar é que ele no site da Natura custa R$ 29,90, mas o preço dele real é R$ 39,90. Eu acredito que ele está com um desconto por estar numa fase de lançamento, né? Eu tô com uma cola aqui, então eu vou ficar olhando. Ele tem 7 cores, que eu não considero muitas, eu acho que poderia ter bem mais, tá? E aí eu vou falar para vocês o que o site promete sobre o corretivo. Disfarça sinais de cansaço e neutraliza imperfeições. Fórmula é livre de óleos, com vitamina E e é resistente à água e suor. Proporciona um efeito mate de alta cobertura de 24 horas. A textura é cremosa com a maciez do aplicador. Garante uso simples ao mesmo tempo preciso. Nesse vídeo eu vou falando se confere o que eles prometem ou não. Então vamos lá. O que mudou? Primeira coisa é a embalagem. Ela é um pouco mais fosca do que a embalagem do Aquarela, mas a quantidade é a mesma, o princípio é assim. Essa aqui ela é tipo um rosé gold. E no aquarela ela era um prata mais vivo. Para mim não faz diferença nenhuma, a embalagem é praticamente igual. Eu gosto mais assim ela sendo mais fosca, porque eu acho que é melhor para segurar, não fica tão escorregadio. Deixa eu pegar minha cola aqui. Gente, eu tô sem maquiagem desse jeito porque a gente vai experimentar juntas aqui o corretivo. Então vamos lá. Se eu acho que mudou alguma coisa desse pro outro corretivo, eu uso o 024. Quando eu usava o aquarela, eu achava que a pele era ok para minha pele. Nesse aqui, eu senti que ele tá um pouco mais claro no meu rosto. Pode ser que eu tenha pego um pouco de sol, mas só se foi durante a minha ida no mercado, porque a gente está no meio de uma pandemia nesse momento e eu não tenho saído de casa. Então, para mim, eu acho que ficou mais claro, mas eu tenho certeza que se eu pegar um pouco mais escuro, ele vai ficar escuro demais para mim. Aí já não rola. Então eu vou ter que fazer algumas adaptações. Vamos ver. Cheiro. Sobre o cheiro. Deixa eu ver. Ele, olha, ele tem um cheiro, mas nada que me incomode, não é muito, não é doce, não é forte. Bom, para mim é ok. Tem um cheiro sim, mas não atrapalha. Outra coisa, fácil aplicação. Eu acho fácil de aplicar, eu vou mostrar aqui para vocês. Acho fácil, não tem dificuldade nenhum. Ele coloca uma quantidade boa no aplicador. Então, o que acontece que eu sinto às vezes é que é uma ardência. Mas isso no aquarela eu já sentia. Eu passava um pouco e dava uma ardidinha, mas é coisa rápida também, não sei por quê. Ó, eu vou passar aqui. Que aí a gente já fala sobre a textura. Não sei se dá para ver o aplicador aqui. Deixa eu ver se consigo. Ai, tá ruim, né, gente? Assim. Mas ele é bem macio. Ele pega bastante produto. Eu gosto da textura dele, ó. Eu vou colocar aqui na. Eu vou colocar na olheira. Vou colocar um pouquinho aqui pra ficar. Vou colocar todo desse lado, tá? Aqui, ó, eu fico com bastante espinha por causa da máscara. De usar máscara quando tá muito quente. Minha pele fica oleosa ali. Bom, até que aqui não tá tão ruim, não. Olha, eu gosto da textura. A minha pele já é uma pele um pouco mais madura. Eu tenho 38 anos. Então, eu já tenho algumas linhas de expressão. E esse tipo de textura é melhor do que aqueles corretivos mais duros, sabe? Porque ele desliza melhor, enfim, ele não fica craquelando. Eu vou espalhar com a mão, porque se você não tiver pincel aí em casa, você já vê que mesmo com a mão ele é fácil de passar.
olha só, passei. Tá vendo como ele fica um pouquinho mais claro? Quando eu uso ele por baixo da base, nossa, eu acho que fica perfeito. Mas quando é só corretivo, ele dá uma destoada. Eu tenho que dar uma homogeneizada no rosto todo. Mas olha só como a cobertura dele é boa. Eu tenho bastante olheira, ó. Dá pra ver, né? Vim mais perto. Ó a cobertura dele. É bem boa. Deixa eu chegar mais perto pra vocês verem. Ó. E aí, vamos lá pro próximo tópico. Acumula. Então, eu tentei tirar uma foto das linhas de expressão e eu não consegui... E eu não consegui pegar, porque era tão pouquinho que acumulou que não captava. Como eu tenho umas linhas aqui, às vezes ele dá uma acumuladinha. Mas nada que um papinho assim não resolva. Que nem eu já usei o da Ruby Rose e o da Tracta. Nossa, ele craquelava tudo, acumulava horrores aqui. Parecia até que eu tinha mais linhas de expressão do que eu tenho, na verdade. Então, esse aqui pra mim, ó. Tá vendo que fica, não sei se dá pra ver, mas ele fica um pouquinho. É que é tão pouquinho as minhas linhas de expressão, ainda bem. Vamos lá. Efeito mate. Sim, eu acho que ele fica assim, um efeito mate, sem deixar ressecado. Porque, como eu falei, eu usei já o da Ruby Rose e o da Tracta. E o que acontecia? Ele ficava extremamente craquelado aqui. Ficava assim, sabe aquela marca? É que eu não tenho foto de quando eu usava, faz muito tempo que eu parei de usar. Mas ficava muito feio, toda hora eu tinha que dar uma ajeitadinha, assim, sabe? Então, esse aqui não faz isso. E eu adoro. Vamos lá, cobertura é boa? Eu achei melhor, eu achei muito boa, eu sempre gostei da cobertura. Eu tive a impressão que esse aqui da Una, ele tem uma cobertura um pouco melhor do que o que eu usava da Aquarela. Eu não sei se é a minha pele que tá melhor, tá absorvendo melhor, ou realmente o produto melhorou. Eu sinto que ele cobre mais a minha olheira, mesmo com uma quantidade pequena de produto. Vocês viram que eu não passei um reboco, né, aqui na olheira e nem nas outras partes do rosto. E olha só, ele cobriu tudo perfeitamente, né? Dependendo do dia, vamos supor que eu tenho um dia que eu vou gravar muitos vídeos, aí eu dou uma carregada no corretivo, eu passo um pouco mais forte, aí vem a base por cima, mas pro dia a dia, assim, eu uso só essa quantidade. Alta cobertura até 24 horas? Então, pra mim, não tem essa alta cobertura durante 24 horas. Eu costumo colocar de manhã o corretivo e retirar à noite. E assim, eu não acho que ele fica igual durante o dia todo, porque, assim, eu uso lente de contato, tá? Então, às vezes, não é sempre, dá uma irritada no meu olho, eu tenho que dar uma coçadinha, mas eu não fico fazendo assim. Às vezes eu tenho que dar uma puxadinha e tal, e ele vai saindo, viu? Pra ser bem sincera, ele não fica assim, ai meu Deus, não sai por nada esse negócio do meu rosto, não é. Eu não acho que ele dura 24 horas, não igual, que nem eu passei agora. Daqui umas 6 horas ele não vai estar assim, ele já vai ter saído um pouco, sim. Então, pra mim, não é cobertura 24 horas. Vamos ver a mais um. Resistente à água. Então, eu tô sem o borrifador, sabe, pra jogar no rosto. Então, eu vou fazer uma coisa que eu não sei se vai dar certo. Provavelmente vai ficar bem esquisito. Mas vamos lá, eu vou tentar jogar um pouco no meu rosto de água. Aí, momento. Peraí. Ai, meu Deus. Molhou? Mais um pouquinho, né? Ai! Vamos ver. Aqui, ó. Joguei água. Aqui não aparece, peraí, vamos jogar mais. Aqui, bem não. Aqui, onde a gente chora. Ah, falando em chorar. Ó. Enquanto ele vai agindo aí com a água, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Teve um dia que eu usei e aí eu vi um vídeo que eu fiquei super emocionada. Aí eu chorei. E assim, não ficou igual tava, sabe? Até porque eu tive que dar uma secadinha assim. Porque dificilmente você vai deixar molhar e vai ficar assim, você vai mexer, né?
Então, para mim, eu chorei e saiu um pouco, não ficou igual. Ó, tá vendo? Quando você joga água, ele não sai, ele tá aqui firme. Mas se você começar a querer retirar, provavelmente ele vai sair um pouco, que foi isso que aconteceu comigo. Tá secando a água já aqui, ó. Mas, ó, tá vendo? Se você pegar uma chuva na rua, não vai estragar a sua maquiagem. E aí, eu queria falar uma outra coisa que eu esqueci de falar. Pera aí que eu tô vendo a minha cola aqui. E é muito importante. Achei aqui. É assim, ó. O que que acontece? Um teste que eu fiz. Eu passei o corretivo em mim. Assim, passei de manhã. E aí, vivi minha vida normal e tal. Aí, até dei uma coçada que a minha lente estava irritando naquele dia. E aí, eu falei, ah, eu vou repassar o corretivo por cima para ver o que que, né, se dá certo. Então, eu repassei, eu não tirei, eu só repassei por cima. E aí, não ficou legal. Aí, ele ficou craquelado, não ficou com esse efeito lisinho, ficou bem feio. Então, assim, às vezes é melhor você passar uma camada mais grossa para ele durar mais tempo do que passar uma camada fina que você vai ter que ficar repondo durante o dia, porque o resultado não é o mesmo. Ó, e aí, o que que vocês acharam, gente? Olha, resumo da história. Eu acho que vale super a pena esse corretivo. Ele tem essas questõezinhas, mas assim, para mim é o que eu tenho usado no momento e tenho amado. Se vocês tiverem alguma dúvida sobre o corretivo, deixa aqui nos comentários que eu respondo para vocês. Se vocês tiverem alguma sugestão de corretivo maravilhoso que vocês usam para quem tem olheiro desse jeito, deixa aqui nos comentários também que eu vou adorar. Muito obrigada para você que ficou até aqui. Um beijo e até mais.